Show, galera, sem nada pra fazer na área. Vocês lembram do dia incrível em que Jack Rama enfrentou um brasileiro? Pum, vou trazer tudo isso e bora lá. Jack aparece no torneio máximo na arena subterrânea, mas se apresenta como Jack Hammer para não revelar sua verdadeira identidade. Antes de sua primeira luta, Jack encontra Kozui no corredor da arena subterrânea. Ele começa a falar com ela como se estivesse tentando alguma coisa, e de repente, Baki furioso aparece e mostra uma atitude muito intimidante em relação a Jack. O lutador canadense apenas se vira e diz a Baki que quer vê-lo lá na final. O primeiro adversário de Jack é Sérgio Silva, um grappler brasileiro. A luta é bastante curta e muito unilateral. No início da luta, Sérgio pega Jack com um agarramento, mas ele fica completamente indefeso contra a força destrutiva do canadense, que sai facilmente do golpe usando apenas força física. Silva não tem a menor chance contra Jack, que acaba mandando para o alto com um gancho e vence a luta. Após a luta, Yujiro Hama entra na arena para conversar com Jack. Yujiro vê que Jack está usando drogas para fortalecer o seu corpo, e depois de um tempo, ele fica animado e tenta iniciar um duelo contra ele, mas Baki intervém e chuta o rosto de Jack. Baki grita que irá derrotá-lo. Jack diz a ele que Baki não é o único que tem o direito de fazer isso, mas não se sabe o que ele realmente quis dizer com isso. Lógico, com o decorrer dessa temporada, a gente vai descobrir que Jack Hammer, na verdade é Jack Rama, né? Que é o filho de Yujiro Rama, portanto, irmão de Baki. Yujiro nocauteia Baki para que ele não os perturbe. E depois de um tempo, Jack sussurra algo no ouvido de Yujiro, o que o deixa muito feliz. O ogro sorri e anuncia que Jack tem todo o direito de lutar contra ele. O competidor canadense sai da arena com uma expressão fria e calma. É, galera, quem curtiu aí esse vídeo? Se você gosta de Baki e gosta desses vídeos, deixa o like e comenta a hashtag Baki para eu saber quem chegou a essa parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino de notificações para receber uma atualização sempre que eu trouxer um vídeo novo. Comente também hashtag Narrador Maurício para você aparecer na print do próximo vídeo. Mandarei um salve especial a todos, igual a esses camaradas que comentaram hashtag Narrador Maurício no último vídeo. E lembrando a todos que na aba comunidade aqui do canal, trago batalhas de personagens em formato de enquetes, que você pode votar qual o vencedor, e você também pode pedir a sua própria enquete. Basta você ir na enquete mais recente, comentar hashtag pedido dos inscritos, e ao lado comentar qual é a batalha que você gostaria de ver. Se o seu comentário tiver o maior número de likes, ele será postado. Se inscreva no canal e ative o sino de notificações para receber uma atualização sempre que eu trouxer um vídeo novo. Eu sou o Narrador Maurício, espero vocês no próximo vídeo. Tchau, um abraço.